a todos. É um prazer estar aqui com vocês numa nova live da FAAP. Nesta live temos o prazer de contar com diplomatas, como por exemplo o embaixador de Cúpero, que vocês bem conhecem, o cônsul comercial do consulado geral da República Oriental do Uruguai em São Paulo, Facundo Fernandes, o professor de Relações Internacionais da FAAP, Vinícius Vieira. E o tema é um tema que realmente me deixa bastante feliz, porque eu sou do Uruguai mesmo, e nós falaremos do meu país, do Uruguai, como parceiro estratégico, não só do Brasil, mas também dos países da região. Então, faremos essa live, que vai ter mais ou menos uma hora de duração, cada participante fará suas considerações, e eu vou apresentá-los. Quem falará em primeiro lugar é o nosso querido embaixador Rubens de Cúpero, que ele é diretor da Faculdade Armando Álvares Penteado, mas como vocês sabem, além de ter sido ministro, e além de ter sido embaixador em diversos destinos, autor de livros, secretário-geral da UTAD, ele é o nosso colega na FAAP, e nós temos o prazer de compartilhar o dia a dia com o embaixador, mesmo na virtualidade como estamos agora. Para não me estender e não perder o tempo, porque temos que passar a palavra aos convidados, eu tenho o prazer de passar a palavra ao embaixador Rubens de Cúpero, que fará suas considerações sobre a nossa apresentação, que é Uruguai como parceiro estratégico, não só do Brasil, mas também da região. Embaixador de Cúpero, a palavra é com o senhor. Boa tarde, Lourdes. Quero saudar aqui também o cônsul comercial da República Oriental do Uruguai, o meu colega, o professor Vinícius, e a todas e todos que nos escutam. Para mim, há um aspecto pessoal também que me torna particularmente grato esse momento de estar aqui com vocês nesta conversa sobre o comércio com o Uruguai. A Lourdes é porque ela nasceu no Uruguai. Eu porque sempre, desde priscas eras, desde 1961, trabalhei no comércio e na melhoria da infraestrutura com o Uruguai. Sabe? Vocês talvez não conheçam esse lado da minha biografia, mas um dos primeiros trabalhos que eu tive como diplomata foi de ser encarregado da fronteira sul, particularmente da fronteira com o Uruguai e mais tarde com a Argentina. E eu participei dos esforços naqueles anos para pavimentar o último trecho que faltava para ligar o Brasil por uma boa estrada desde São Paulo, do Rio de Janeiro, até Montevidéu, porque na época nós tínhamos ainda um problema, que era o trecho que ia de Itaim até a fronteira, no Chuí. A nossa estrada ia até Pelotas, de Pelotas até o Itaim. O Itaim é um banhado no Rio Grande do Sul. Quem é do Sul conhece, sabe que é uma das pouquíssimas áreas geológicas do Brasil que pertence à era quaternária. É uma área recente, muito baixa, e, como diz o nome, banhado, é uma região inundável. Então, era muito difícil construir a estrada, porque, na época das águas, a estrada era sempre destruída e teve que se fazer um esforço de elevar o solo para poder depois pavimentar a estrada. Ela só ficou concluída nos anos de 67, 68, e eu, nessa época, era o chefe do escritório comercial do Brasil em Buenos Aires. E eu chefiei uma caravana de dois ônibus com agentes de turismo, agentes de viagem, do Uruguai e da Argentina. Nós fizemos todo o trajeto, porque era a primeira vez que se abria uma boa estrada. Hoje em dia todo mundo conhece, né? Porque é a grande estrada do turismo, né? Mas naquela época era novo, né? Então nós fizemos uma caravana
que saiu de Buenos Aires, né? Fomos até Colônia, atravessamos a Montevidéu, subimos pelo Uruguai e entramos pelo Rio Grande do Sul, né? E eu me lembro sempre disso, porque nessa época eu trabalhei muito em outras ligações na fronteira com o Uruguai, né? Os que nos ouvem talvez não saibam que de todas as fronteiras, das 10 fronteiras terrestres do Brasil, aquela que tem mais vida e mais dinamismo é a fronteira com o Uruguai, porque muitas das nossas cidades são cidades em que a fronteira passa no meio, né? Por exemplo, o caso de Santana do Livramento, né? Mas outras também, cidades em que a ligação com o Uruguai é muito íntima, né? Isso me permite até, se não for demais, lembrar aqui um pouco o ponto de vista de um historiador, né? A verdade é que nenhum outro país do mundo tem laços tão antigos em todos os campos, mas também no comércio com o Brasil, como tem o Uruguai. Porque muito antes que o Brasil e o Uruguai fossem independentes, ainda no século XVIII, XIX, sobretudo no século XVII e XVIII, boa parte do que o Brasil exportava através de colônia do Sacramento eram couros que vinham do Uruguai, das grandes vacarias do Uruguai. Naquele tempo, o grande produto de exportação era couro, porque a carne não se podia refrigerar, né? Então, se exportavam couros. Havia anos em que se exportaram 400 mil couros a partir de colônia, e aquilo vinha em grande parte das terras que hoje são as terras da República Oriental, né? Mais tarde, o Uruguai já independente, grande parte do comércio no sul era o gado em pé que vinha do Uruguai para servir para a preparação da carne seca, do charque, que era feito nas grandes charqueadas de Pelotas, de Porto Alegre. Aliás, muitas dos conflitos, muitos dos conflitos do século XIX nasceram desse problema da exportação do gado em pé, porque o Uruguai, com muita razão, queria proteger o seu gado em pé para poder exportar um produto já com maior valor agregado. Mas tudo isso ficou no passado, né? Hoje em dia, nós vemos que, dentro do Mercosul, nós temos essa integração do comércio do Uruguai com o Brasil, com a Argentina, né? O Uruguai, até hoje, né, tem produtos de uma qualidade extraordinária, as lãs do Uruguai, sobretudo, né? E muitos dos grandes produtos de qualidade do Uruguai encontram um mercado certo no Brasil, né? O arroz, por exemplo, né? Mas há possibilidades ainda maiores, né? Embora o comércio tenha melhorado, eu lamento um pouco, sabe, que o Brasil não esteja tão bem, nem a Argentina, porque os dois maiores países do Mercosul, hoje em dia, perderam muito do seu dinamismo econômico. O que é uma pena, porque a ideia básica do Mercosul, que nós estamos comemorando agora os 30 anos, era que nós, de fato, tivéssemos uma área, um mercado único, né? Um mercado que estimulasse uma competição e um desenvolvimento harmonioso de todos os parceiros. Eu devo dizer aqui, para ser honesto, que nem sempre o Brasil e a Argentina, que eram as economias maiores, tiveram a sabedoria de abrir os seus mercados a países como o Uruguai, para que pudesse realmente se estabelecer cadeias globais de valor, como hoje nós temos na Ásia, né? Nem sempre isso ocorreu. Infelizmente, nós todos
acabamos herdeiros de um protecionismo equivocado, né, que impediu que o Mercosul atingisse todo o seu potencial. Mas hoje eu, por exemplo, vejo com alegria o desempenho do Uruguai. O Uruguai é um país que se destaca hoje no nosso continente da América do Sul. O Uruguai, junto com o Chile, são os dois países que ostentam uma economia mais equilibrada, excelentes índices de desenvolvimento humano. Os do Uruguai são os melhores, né? É o país que tem menores problemas de desigualdade social, em contraste com o Brasil, né? É um país com uma população de alto nível de educação e cultura, e cada vez mais se qualifica como um grande centro financeiro, um grande centro de serviços. Serviços em geral, bancários, financeiros, também de turismo, né? O Uruguai tem essa vocação, né, de ser uma ponte de ligação, né, de ser um traço de união entre os diversos países, porque ele participa um pouco da cultura de cada um deles, né, do Brasil, da Argentina e do Paraguai, ao qual o Uruguai sempre foi, historicamente, muito profundamente vinculado, né? Então, o Uruguai, na verdade, é o coração do Mercosul, né? Não é por acaso que o Uruguai seja a capital do Mercosul. E mesmo que hoje se atravesse um momento um pouco mais problemático do Mercosul, né? Por causa, inclusive, dos grandes problemas dos maiores parceiros, não haja ilusão, o Mercosul é uma construção definitiva, né? É alguma coisa que, como diz muito bem o nosso caro ex-ministro Celso Laffer, o Mercosul não é uma escolha, não é uma opção, é uma vocação, né? É alguma coisa que está na própria origem da nossa vocação natural de integração. E como os nossos países, cedo ou tarde, hão de superar os problemas atuais, nós sabemos que nós vamos reatar essa dinâmica que perdemos um pouco, né? E, nesse momento, eu creio que o Uruguai vai desempenhar um papel ainda mais importante, porque ele tem sido, nesse momento, a âncora de estabilidade. A gente vê até mesmo na questão da pandemia, né? Como o Uruguai teve acertos muito grandes, né, no combate à pandemia, em contraste, às vezes, com os países vizinhos que nem sempre tiveram uma sabedoria tão grande. Então, eu quero aqui testemunhar ao meu colega do Consulado da República Oriental do Uruguai essa profunda amizade que nos une, sabe? E dizer que nós temos que construir esse nosso destino juntos, não só orientais e brasileiros, mas também argentinos, paraguaios e os demais sul-americanos que possam se unir a nós, e, sobretudo, levando em conta uma vocação que o Uruguai tem tido dentro do Mercosul, de ser a estrela da liberalização. O Uruguai há muitos anos que vem pregando o Mercosul mais aberto, né? Hoje em dia, o Brasil também tem evoluído nesse sentido. E nós temos que caminhar decididamente nessa direção, sabendo que os grandes acordos de livre comércio e de integração só se realizam plenamente quando se realizam como um projeto de integração aberta. Integração aberta significa aberta a todos, né? Inclusive aqueles que estão fora hoje do grupo, né? E é isso que nós temos que fazer, termos mais confiança em nós mesmos, menos tendência a nos fecharmos dentro de cada país, num protecionismo estéril, e sermos capazes,
realmente de criar um mercado comum, não só para comércio, mas para investimento, para pesquisa científica, para serviços, para propriedade intelectual, um mercado comum, inclusive, que permita a integração de todas essas populações nossas. Portanto, é com essas ideias que eu gostaria aqui de saudar os participantes desse diálogo e espero que dessa nossa conversa possam resultar ideias que nós possamos levar avante, inclusive dentro da FAAP, com a participação do nosso corpo de estudantes e de professores. Muito obrigado. Muito obrigado, Lourdes. Muito obrigada, embaixador, por suas considerações, realmente muito pertinentes, né? Porque a questão do Mercosul que está dormindo, né? Realmente é uma questão que deve ser retomada. E claro que, como o embaixador falou, as duas grandes economias da região, a brasileira e a argentina, estão enfrentando grandes dificuldades. Então, isso afeta, evidentemente, as outras duas economias, como o Uruguai e o Paraguai. E o Uruguai está ali sempre no meio, né? Sofre com os grandes vizinhos. É o que nós falamos no Uruguai. Temos um sofrimento histórico com os grandes vizinhos, mas raízes muito ligadas a esses vizinhos, né? Então, por isso que realmente temos que retomar essa integração. Não vou me estender, né? E vou passar a palavra ao cônsul comercial do Consulado Geral da República Oriental do Uruguai em São Paulo. O cônsul vai explicar por que República Oriental do Uruguai. Se algumas das pessoas que estão aí na live sabem, por favor, escrevam. Se vocês sabem por que o Uruguai chama-se República Oriental do Uruguai, a primeira coisa que vamos pedir ao cônsul para esclarecer. Ele é formado na mesma universidade que eu, que é a principal, na verdade, não é que existam tantas universidades como no Brasil, que é a Universidade da República, em Relações Internacionais. Ele é licenciado em Relações Internacionais, diplomata de carreira, nesse momento exercendo a função de cônsul comercial, como eu falei, do Consulado Geral da República Oriental do Uruguai em São Paulo. Ele já fez também um mestrado focado na economia e negócios com a China e a Ásia, muito interessante, sobretudo nesse momento, a importância da China, né? E está nesse momento fazendo um doutorado, um mestrado ele fez na Universidade Europeia de Atlântico e o doutorado na Universidade Católica de Córdoba. E como eu falei, ele é formado na mesma universidade que eu, no mesmo curso de Relações Internacionais. Obviamente, momentos diferentes, eu sou de outra coorte, antes do que o cônsul, mas evidentemente nós dois estamos formados na mesma instrução, a Escola de Relações Internacionais do Uruguai, que aliás é muito forte. Não vou me estender mais, vou passar a palavra ao cônsul Facundo Fernandes, que vai fazer suas considerações sobre o Uruguai. Bom, boa tarde para todos, para mim é um prazer estar aqui. Vou deixar ver o que acontece com os comentários no chat e depois falamos sobre a questão do nome do Uruguai, mas vamos ver se alguém sabe. Para começar, em nome do Consulado Geral do Uruguai em São Paulo, gostaria de agradecer à FAAP pelo espaço cedido para realizar esta apresentação. Para o consulado, a interação e o contato com as universidades, o diálogo com os membros e a possibilidade de abrir um canal de cooperação e intercâmbio num sentido amplo é de grande importância e esperamos que este seja o começo de um ciclo de atividades que possamos desenvolver juntos. Agradeço a apresentação da senhora Lourdes e seu trabalho, que possibilitou a coordenação e a disponibilidade para a realização deste encontro. Ao mesmo tempo, somos especialmente gratos pelas valiosas palavras do embaixador Rubens Recupero. Ter a participação do embaixador Recupero com uma trajetória, conhecimento e sensibilidade para o tema que estamos tratando, é um enorme privilégio que eleva as considerações e os objetivos que podemos traçar para isso. Por fim, agradecemos também a participação do professor Vinícius Vieira, cuja presença completa este rico espaço de diálogo e com quem esperamos um contato direto na busca de cooperação e grande intercâmbio entre o consulado e a FAAP. O objetivo deste encontro e da realização desta exposição é trazer algumas considerações gerais sobre por que o Uruguai é um parceiro comercial de confiança
e quais são os principais atrativos do país em seus laços comerciais. São conhecidas muitas características mais marcantes do Uruguai, assim como os principais produtos e os serviços que o país exporta. O que buscamos mostrar nesta exposição é que o que o Uruguai oferece ao comércio internacional é uma confiança que se expressa na forma com que o país desenvolveu suas relações internacionais ao longo da história. Quando falamos que o Uruguai é um país confiável e que fazer negócios com o Uruguai oferece previsibilidade e respeito pelas regras de jogo, é porque temos de trás uma história que nos respalda, e é por aí que eu queria começar. O Uruguai tem uma longa tradição de respeito ao direito internacional e ao cumprimento de seus compromissos, que no cenário internacional se traduziu num permanente respeito e apego pelo multilateralismo. Quanto à inserção internacional comercial e aos vínculos comerciais do Uruguai com o mundo, eles se basam na forma inalienável nos postulados da Organização Mundial do Comércio, na qual o Uruguai é um sócio fundador e na qual tem desempenhado um papel ativo e ininterrupto desde sua criação, sendo o país que cediu a rodada que culminou na criação da organização, a famosa rodada Uruguai-Dubat. A participação do Uruguai foi tão ativa na criação da organização que uma das salas, em Genebra, leva o nome do embaixador uruguaio Julio Lacarte Muró. Desde então, a participação e a defesa do sistema multilateral do comércio em seus três pilares tem sido uma constante por parte do Uruguai, fazendo da transparência e as regras claras a base das suas relações comerciais. Nos 25 anos de participação na organização, o Uruguai só participou de dois processos de solução de controvérsias, um como réu e outro como demandante, o que demonstra o compromisso que o Uruguai confere ao sistema multilateral do comércio, o respeito às normas que regulam o comércio internacional e a previsibilidade aos compromissos, a previsibilidade de honrar os compromissos que o Uruguai assume ao momento de estabelecer as suas relações comerciais. Na quinta revisão de políticas comerciais do Uruguai na OMC, realizada no ano 2018, e conforme consta das atas da revisão, os membros parabenizaram o Uruguai por seu forte apoio à liberalização do comércio e por continuar a programar políticas macroeconômicas destinadas a garantir a estabilidade, apesar dos choques externos. Durante o período de análise, foi destacada que a tarifa média do Uruguai no ano 2017 foi de 9,4% e que o Uruguai recorreu a poucas barreiras não tarifárias. Além da sua marcante participação na OMC, o Uruguai é membro do Centro de Desenvolvimento da OCDE, também realizando uma importante jornada dentro daquela organização em busca da transparência e do estabelecimento de padrões internacionais. Entre as principais ações do Uruguai em sua abordagem à organização e que consideram a transparência e a previsibilidade como um dos principais ativos do país, convém referir-se à revisão de políticas do investimento, do qual o Uruguai participou entre os anos 2019 e 2020 e que resultou na sugestão para que o Uruguai integre um comitê de investimentos da OCDE. Para o Uruguai, portanto, sua projeção para o mundo a partir do comércio internacional sempre foi um diferencial, não só por sua posição natural como produtor de matérias-primas e alimentos de qualidade, mas por sua evidente e registrada vocação de apego e compromisso com as normas, como forma de conceber as suas relações comerciais. Desta forma, o Uruguai se posicionou internacionalmente como um provedor de confiança e respeito às regras de jogo, uma confiança que está associada tanto aos bens e aos serviços que o Uruguai oferece, como à forma em que eles são oferecidos. O Uruguai foi o primeiro país do mundo a estabelecer a 100% de rastreabilidade pecuária, o que significa que toda a produção bovina do Uruguai é referenciada, o que permite conhecer a trajetória sanitária dos animais. Assim, o Uruguai incorporou e continua incorporando tecnologia e conhecimento científico à produção de seu principal produto de exportação,
tornando cada vez mais um produto com maior valor agregado e separando de um simples commodity. Desta forma, a produção de carne uruguaia bovina é reconhecida mundialmente por seus padrões de qualidade e padrões sanitários, ingressando nos mercados mais exigentes do mundo. Por sua vez, o Uruguai também conseguiu que 100% da sua produção de cítricos e vinhos esteja georreferenciado, o que acompanha o processo, os processos de qualidade nesses setores. Ao mesmo tempo, o arroz e os laticínios que o Uruguai produz e exporta para diversos países do mundo atendem aos requisitos de qualidade de excelência, fruto do investimento no desenvolvimento desses setores. Num contexto em que o comércio internacional é cada vez mais regulado por medidas não tarifárias, precisamente de tipos sanitárias e certificações de qualidade, o forte histórico do Uruguai em termos de qualidade nas suas exportações é um atrativo considerável, não só para as empresas que buscam importar do país, mas também para as empresas que buscam invertir no setor de alimentos e bebidas e se instalar no Uruguai para esses fins. Além da produção e de posicionamento internacional como exportador de alimentos, o Uruguai é reconhecido pela mudança em sua matriz energética, o que faz que 97% da produção seja energia renovável. Novamente, essa característica da produção refere-se muito mais ao produto em si do que a forma como é feito e a política que há de trás dele para que a produção seja sustentável. Além do posicionamento dos produtos uruguaios, os serviços estão cada vez mais posicionados na pauta de exportação do país. Na busca pelo posicionamento dos serviços, o Uruguai percorreu um importante caminho no desenvolvimento da tecnologia como política de Estado, que hoje leva o país a estar na vanguarda em indicadores importantes, como velocidade e alcance da internet, governo eletrônico, entre outros. O Uruguai foi o primeiro país do mundo em atingir os 100% da implementação do programa One Laptop per Child, por meio do desenvolvimento do conhecido Plano Ceibal, que consiste em que cada criança do ensino público receba uma laptop com conexão à internet. Neste ponto, é importante agregar que 80% da formação das crianças do Uruguai assistem à formação pública. Os resultados deste programa, que não se reduz à implementação do computador portátil, mas também deu continuidade a outras ações, como ensino juvenil para programar, o plano Ceibal em inglês, entre outros, são complementados pela política universal de internet e de fibra óptica, que fez que 80% das residências no Uruguai tivessem acesso à internet. Em um contexto de crescimento econômico sustentável, como o vivido pelo Uruguai na última década, a política de tecnologia, por meio dos citados Plano Ceibal e Plano de Fibra Óptica Universal, contribuiu enormemente para a redução da exclusão digital, uma condição inalienável em busca de um desenvolvimento equitativo. Essas ações, somadas à criação da Agência de Governo Eletrônico e o lançamento do cabeamento submarino que conecta o Uruguai ao Brasil e aos Estados Unidos, entre outros, levaram o Uruguai a integrar o grupo D9, que é o grupo dos países com governos mais digitalizados do mundo. Além de ser um país reconhecido mundialmente pela qualidade de seus alimentos, sua matriz de produção de energias renováveis, o citado Plano Ceibal, Uruguai é o primeiro país da América Latina em termos de índice de democracia, o que torna uma das poucas democracias plenas do mundo. É, por sua vez, o país da região com o menor índice de corrupção e o maior índice de alfabetização de toda a América Latina. Estes indicadores, somados à realidade mencionada sobre o desenvolvimento da tecnologia no país e as condições que o Uruguai oferece para a instalação de empresas estrangeiras, levaram a um crescimento considerável do preço dos serviços na produção total do Uruguai. O Uruguai é hoje um dos poucos países de América Latina que mantém o grau de investimento pelas principais agências de classificação do risco.
O avistamento estrangeiro tem sido historicamente de vital importância para o país. Por isso, o tratamento recebido pelas empresas que buscam se posicionar no Uruguai é especialmente atraente, baseado na existência de um amplo espectro regulatório e de regimes especiais. No Uruguai, a instalação de uma empresa estrangeira não requer participação de uma parte local. Não há restrições para a repatriação de lucros, nem é exigido um limite de capital estrangeiro. O Uruguai, por sua vez, possui um sistema de câmbio livre. É um sistema tributário que é único e comum a todo o território uruguaio. Além disso, o Uruguai possui alguns regimes especiais que tornam a instalação por empresas estrangeiras ainda mais atrativas. O Uruguai é o único país da costa sul do Atlântico que possui um regime de porto e aeroporto franco, ou aeroporto livre, o que permite que as mercadorias entrem sem pagar imposto de importação, entre outras taxas, permitindo assim que se trabalhe nelas e que só paguem impostos depois de exportadas ou incorporadas ao território nacional. Além disso, o Uruguai possui 13 zonas francas em diferentes partes do país, onde é possível instalar e desenvolver atividades também isentas de impostos. Talvez um dos exemplos mais claros de por que o Uruguai é uma excelente opção para se posicionar é mostrado pelo fato de que mais de 60% dos lucros das empresas estrangeiras são reinvestidos no país, sem que haja qualquer limitação para isso. O Uruguai possui uma excelente conectividade com a região, o que lhe permite oferecer um acesso a um mercado ampliado de mais de 400 milhões de pessoas, que representam 68% do PIB da América Latina. Isso significa a possibilidade de chegar a Buenos Aires, Porto Alegre, Assunção, Santiago, São Paulo e Rio de Janeiro entre 1 e 2 horas e meia de voo e entre 24 e 96 horas de estrada. Os laços comerciais entre o Uruguai e o Brasil têm sido historicamente muito fortes, com uma aceleração especial desde a vigência do Mercosul. O Brasil oscilou nos últimos 20 anos entre o primeiro e o terceiro parceiro comercial do Uruguai, explicado principalmente pelas exportações de carne, arroz, laticínios, plásticos e autopeças. O Consulado-Geral do Uruguai em São Paulo, recentemente com jurisdição também no estado de Paraná, tem entre as suas atribuições trabalhar para fortalecer as exportações do Uruguai para esse estado, bem como para atrair investimentos para o Uruguai. São Paulo representa praticamente 23% das importações que o Brasil faz desde o Uruguai e é, portanto, um parceiro comercial próprio do Uruguai. Não obstante essas relações atuais, o consulado identifica que um vigoroso, exigente e de elevado poder aquisitivo do mercado paulista oferece as condições para um posicionamento ainda mais elevado dos produtos e dos serviços uruguaios. Ao mesmo tempo, entende-se que existem setores específicos, como cannabis medicinal ou enoturismo, onde as relações entre empresários e associações paulistas e empresários e instituições uruguaias apresentam um alto grau de crescimento. Como destacado no nome desta apresentação, o objetivo é apresentar as características que fazem do Uruguai um parceiro estratégico e de confiança com o qual se podem estabelecer relações de longo prazo. Portanto, o que queremos transmitir hoje é que a atratividade do Uruguai como parceiro comercial é mais do que a qualidade do que ele produz, os benefícios para as empresas estrangeiras ou o fato de estar na vanguarda de novas tecnologias. É que tudo isso é resultado de uma vocação internacional que acompanha a República desde a sua criação e da qual nunca nos temos separado. Obrigado. Muito obrigada, cônsul Facundo Fernandes, cônsul comercial do Consulado-Geral da República Oriental do Uruguai em São Paulo. Obrigada pelas considerações. Antes de passar a palavra ao professor Vinícius, eu acho que é interessante destacar esse plan Ceibal que o cônsul Facundo mencionou. É uma criança, um computador. E essa acessibilidade à internet, tanto isso foi importante
que o Uruguai enfrentou a situação de pandemia de uma forma diferente do que outros países, porque cada criança já tinha acesso à internet e já tinha um computador. Então, realmente seria muito interessante que outros países, outras regiões do mundo, olhassem para esse plano Ceibal, que foi um grande sucesso no Uruguai, e isso tem sido política de Estado, porque esse plano Ceibal foi lançado nos governos anteriores, de esquerda no Uruguai, e foi dada continuidade nesse governo, que vocês sabem que mudou o governo no Uruguai do presidente Lacalle. Vou passar então agora a palavra ao professor Dr. Vinícius Rodrigues Vieira, que é professor, colega nosso da FAAP, professor do curso de Relações Internacionais e de Economia, e ele pesquisa questões aplicadas às ciências sociais, análise política, jornalismo. Ele é pesquisador associado da Universidade de São Paulo, além de ser professor da FAAP, como eu comentei, e ele mais recentemente ele está estudando as transições de poder em nível internacional, como é o caso entre o Ocidente e as potências emergentes, como o Brasil, a China e a Índia. Autor de um livro, Democracia Racial, do Discurso à Realidade, que recomendo que todo mundo leia. E, bom, não vou me estender mais, passo a palavra ao professor Vinícius. Professor. Bem, muito obrigado, Lourdes, pelo convite, muito obrigado, Cônsul Facundo Fernandes, também agradeço muito aqui a presença do embaixador Rubens Cooper, o nosso diretor, nosso colega aqui, muito ilustre da FAAP. Não vou me alongar muito aqui, não sei exatamente o valor adicionado da minha fala depois aqui da exposição do embaixador Ricópero e do cônsul Fernandes, mas vou pegar como gancho, né, o que a Lourdes citou, né, a respeito das minhas pesquisas sobre transições de poder. E como nós não somos uma ilha no mundo, né, nenhum país, nenhum bloco econômico é uma ilha no mundo, nós temos de pensar as nossas forças, né, como o Mercosul e a força, né, de cada país do Mercosul, Uruguai, notadamente, que é o foco aqui da nossa discussão, e foi muito bem exposta as vantagens comparativas que o Uruguai possui, sobretudo no seu capital humano. Nós temos de pensar como nos situarmos, né, na nossa relação Brasil-Uruguai, relações do Mercosul, não ignorando, obviamente, o Paraguai e a Argentina, né, e esperamos no futuro próximo, talvez, aí, contarmos de volta, né, com a Venezuela, uma Venezuela talvez sem dúvida, no futuro esperamos democrática, que se reincorpore ao Mercosul, mas os membros fundadores, Brasil, Uruguai, Paraguai e Argentina, claramente precisam somar forças para se situar num mundo pós-Covid, né? E um mundo que será, na minha leitura, pelo menos, cada vez mais bipolar, um mundo em que nós teremos duas grandes potências, Estados Unidos e China. Potências essas que têm interesses claros em nossa região e com as quais nós devemos continuar a lidar. Aqui não argumenta-se nenhuma oposição, nem aos americanos, nem aos chineses, nem a Washington, nem a Pequim, mas chamar, né, os líderes do Mercosul, independentemente de serem membros de partidos da direita ou à esquerda, mas pensarem de forma estratégica que vamos talvez aí passar mais uma vez por um período em que teremos oportunidades únicas e caso nós não as aproveitemos enquanto bloco, como bloco comercial, nós podemos sofrer consequências graves no futuro. Não tenho dúvidas, e não digo isso pelo fato de estarmos aqui na presença do cônsul Fernandes, dos países do Mercosul, sem dúvida o Uruguai é aquele que mais bem está preparado, que mais tem condições de sobreviver bem e de continuar a avançar nesse mundo pós-Covid por conta das qualidades já elencadas. Mas o que os demais membros do Mercosul podem aprender, né, da experiência uruguaia e se articular com o Uruguai nesse mundo que se avizinha? Como o embaixador Ricúpero bem citou, né, hoje os blocos econômicos, né, e também o cônsul Facundo muito bem colocou, não se referem apenas a tarifas, né, se referem a regulações e também a investimentos.
Então, em vez de focarmos, né, na questão tarifária, algo que, inclusive, o presidente do Uruguai acabou de propor, né, aos demais líderes do Mercosul, que nós flexibilizemos, né, a tarifa externa comum, talvez um ponto de união, né, no caso de flexibilização dessa tarifa externa, que tem sido o cerne do Mercosul, passe a ser fatores de cooperação em outras áreas, notadamente os investimentos, né? Urge nós criarmos, né, uma estratégia unificada ou, no mínimo, coordenada para atrairmos investimentos que serão necessários para que as economias se recuperem no mundo pós-pandemia. Um mundo que, aí talvez tenhamos alguma discordância, será menos caracterizado pelas cadeias globais de valor, ou pelo menos as cadeias, elas tendem a se tornar cada vez mais regionalizadas. Por quê? A pandemia expôs os riscos de termos, né, elementos distintos da produção espalhados pelo mundo, espalhados pelos vários continentes, pelas várias regiões do mundo. As distâncias, né, que foram encurtadas pela tecnologia, pela melhoria dos transportes desde os anos 70, desde a terceira revolução industrial, hoje elas estão tanto quanto comprometidas, e é natural que isso ocorra num contexto pós-pandemia. Então, como que o Mercosul, especificamente inspirado na experiência do Uruguai, me parece pode se articular nesse contexto? Além do desenvolvimento, como citei, dessa estratégia comum de atração de investimentos, sem dúvida, considerar, formar, como o embaixador recuperou até sugeriu, pontos comuns, outros de integração. Por exemplo, uma estratégia comum de desenvolvimento de ciência e tecnologia, uma estratégia comum, né, na área da educação. Eu cresci ouvindo falar que nós iríamos aprender, né, espanhol aqui nas nossas escolas no Brasil. Eu tive a felicidade de aprender o espanhol mesmo numa escola pública, mas era uma escola federal, né? Nós não temos o espanhol aí como política. Está na hora de incorporarmos isso, né? Tal como nós temos ali no Uruguai, no melhor do meu conhecimento, corrijam-me se eu estiver errado, toda uma preocupação, né, com o bilinguismo, sobretudo nas áreas mais próximas ao Brasil. Nós precisamos expandir isso para que realmente, aí sim, nós possamos ter, independentemente da TEC ou não, de termos uma tarifa externa comum ou não, um mercado comum em que, inclusive, os profissionais, né, possam ser alocados da maneira mais eficiente, independentemente de sua nacionalidade, possam trabalhar nos países que mais recebam determinados tipos de investimentos nesse mundo pós-Covid, nessa eventual estratégia pós-pandemia. Porque se as cadeias globais, né, elas são fato, como eu disse, elas tendem a ser regionalizadas. Então, está na hora de nós pensarmos, né, o que o Paraguai, o que a Argentina, o que o Brasil, o que o Uruguai podem fazer de melhor para que essas cadeias sejam regionalizadas. O Uruguai sai na frente, sem dúvida, aí é em questões de maior valor agregado, que dependem de maior capital humano, mas algumas regiões do Brasil também têm um capital humano bastante avançado, tal como algumas regiões da Argentina. No Paraguai, nós temos ali, sem dúvida, outras vantagens comparativas, que, porém, são complementares às vantagens comparativas dessas regiões mais desenvolvidas do Mercosul, os grandes centros, talvez São Paulo, Rio, Buenos Aires, mas Montevideo, esse eixo aqui sul, do Cone Sul, né, como historicamente a geografia se refere a essa porção sul-platina da América do Sul, do lado do Atlântico, sem, claro, excluir aí outros parceiros potenciais que já são membros associados do Mercosul, né, que tem uma proximidade com o Mercosul, o Chile, notadamente, ali com potencial saída para o Pacífico. Em suma, não quero aqui tomar muito do tempo, só teremos mais 15 minutos daqui a pouco, e claro, acho que devemos ouvir a audiência. Nós devemos, aqui no Brasil, na Argentina, no Paraguai, nos inspirarmos naquilo que o Uruguai tem de melhor a oferecer à sua população e, em conjunto, termos aqui a elaboração de uma estratégia que, mais do que aquilo que nós, acadêmicos, chamamos de acordos comerciais de primeira geração, que eram muito focados em tarifas, nós temos a enfocar as outras dimensões que surgiram aí desde o começo da globalização, desde o fim da Guerra Fria. A questão de serviços, o Uruguai, como foi bem citado, é muito forte nessa questão, mas também tem complementaridades aí, vejo, com os principais centros de serviços, Buenos Aires, São Paulo, Rio,
algumas cidades do sul do Brasil, as capitais do sul do Brasil também não podem ser descartadas nesse processo. Explorar realmente redes, né, cadeias ali de produção de serviços. E, claro, os outros temas, notadamente propriedade intelectual, que está associado ao desenvolvimento tecnológico, e também a questão dos investimentos. Se nos falta, né, muitas vezes aqui no Brasil, sobretudo capital, por que não barganhar em conjunto nós quatro, né, esses quatro países, por capital, tanto da China quanto dos americanos e seus aliados? Justamente quando a América do Sul, Brasil, Paraguai, Uruguai e Argentina, inclusive, procuraram, né, ser pragmáticos em sua diplomacia, no passado isoladamente, mas agora com o Mercosul temos uma possibilidade de agirmos em conjunto, podemos extrair aquilo que há de melhor das grandes potências, de modo a não nos envolvermos nas suas disputas diretas, mas de extrairmos de cada lado, numa relação aberta e honesta, porém pragmática, aquilo de melhor as potências e seus aliados-chave têm a oferecer, de modo a cumprir aqui o que me parece ser a grande meta da diplomacia dos países sul-americanos, sobretudo os países do Mercosul. A diplomacia para o desenvolvimento, uma diplomacia que melhore as condições de vida das nossas populações. Novamente, muito obrigado a Lourdes, ao Cônsul Fernandes e ao embaixador Ricúpero e toda a audiência que está nos acompanhando. Muito obrigada, professor, pelas considerações realmente muito pertinentes, porque o que temos que pensar e olhar é que estamos juntos na mesma região, com todas as diferenças que temos, com toda a diversidade que existe, mas estamos na mesma situação, em vias de desenvolvimento, ou no eterno em vias de desenvolvimento. Muitos anos atrás, o pessoal achava que o Uruguai seria a primeira nação desenvolvida da região, e o Uruguai não conseguiu isso ainda. E o Uruguai não conseguirá sozinho, isso se conseguirá em conjunto, trabalhando em cooperação com os outros povos da região. Então, realmente, essa integração, ela tem que ser uma aposta de todos os governos da região, não importa a situação. Isso nos fortalece, né? Essa colaboração e esse investimento no Mercosul, que não pode morrer, ele tem que continuar adiante. Vou falar alguns comentários aqui das pessoas que estão nos assistindo. A cônsul geral do Consulado Geral da República Oriental do Uruguai em São Paulo, ela parabeniza pelo evento, a senhora Melissa Rossano, deseja sucesso também nas novas parcerias por vir. Acho que essa pode ser uma mensagem bem interessante para deixar da parte do consulado, nas novas parcerias por vir. Falaram, o professor Vinícius falou também da ciência, da tecnologia, essa cooperação que vai além da questão comercial, da questão econômica, e que tem se fortalecido, sim, em nível Mercosul, mas que poderia se fortalecer muito mais. Também Laura de León parabeniza pelo evento, trata-se de um importante evento para fomentar as relações entre o Brasil e o Uruguai, e também para conhecer a importância do comércio uruguaio para o povo brasileiro. Matias Arregui também parabeniza pela iniciativa, que é tão importante para o Brasil e para o Mercosul. Então, acho que também, como outra mensagem, podemos rescatar o Mercosul. O Mercosul não está morto ainda, precisamos investir nessa cooperação na região, né? E gostaria que o cônsul Facundo nos contasse um pouco, porque não sei se vocês sabem, que o brasileiro pode morar e trabalhar no Uruguai, se quiser, e vice-versa. Eu gostaria de passar a palavra para o cônsul Facundo para comentar um pouco sobre essa relação e essa possibilidade, porque cada vez mais brasileiros têm a residência no Uruguai. Isso é uma coisa que tem acontecido nos últimos tempos. O consulado geral da República Oriental do Uruguai em São Paulo, e depois o cônsul vai perguntar se alguém sabe por que se chama República Oriental do Uruguai. Alguém da plateia se sabe falar por que esse nome. Mas o cônsul pode nos explicar dessa parceria, cônsul, desse acordo em que o brasileiro pode morar e trabalhar no Uruguai e vice-versa. Poderia, por favor, cônsul, nos explicar? Com certeza. Primeiramente, agradecer as participações, comentários no chat. Eu não falei tanto do Mercosul, mas felizmente tanto o embaixador como o professor Vinícius falaram do Mercosul. Nós também acreditamos que a nossa participação dentro do bloco é uma participação muito importante. Os fluxos comerciais desde a criação do Mercosul
cresceram exponencialmente dentro dos membros, e essa é uma questão muito importante, além do relacionamento externo do bloco, que é outra questão, e que é a questão que é muito mais discutida, mas os fluxos dentro do bloco, com certeza que são fundamentais para todos os países membros. No que tem a ver com a questão das residências, dentro do Mercosul temos um acordo de residência, precisamente, e as pessoas brasileiras podem morar no Uruguai. Depois eu posso deixar para vocês o link do consulado, do site do consulado, onde estão todas as informações, mas é um processo que pode começar a realizar-se mesmo dentro do consulado. Agora, por conta da pandemia, esse processo não está sendo desenvolvido, mas temos muitos brasileiros que vão morar no Uruguai. Temos os procedimentos muito rápidos, muito bem trabalhados, mas neste momento, por questão da pandemia, não estão sendo, como falei, desenvolvidos. Mas sim, é uma possibilidade, é um acordo do Mercosul, e todas as informações desse procedimento específico estão dentro do nosso site. Muito obrigada, Cônsul. Realmente acho essa informação muito importante, porque tem muito brasileiro que desconhece sobre esse acordo. E pode ser interessante, por que não passar um período no Uruguai? E se você ainda não foi para o Uruguai, vá visitar, está 2 horas e 40 minutos de São Paulo, muito perto, vá um final de semana, ou fica uns dias, pega férias e vai lá, com certeza você vai gostar, e muito. Porque o uruguaio realmente é que nem o brasileiro, gosta de receber o estrangeiro, e tenho certeza que se você viajar para o Uruguai, você vai gostar muito. Bom, eu não tenho mais comentários e nem perguntas, mas comentários de parabenizando pelo evento, de que tenha mais lives como essa. Então, realmente, acho que nós podemos já nos encaminhar para o encerramento. Não sei se o cônsul Facundo e o professor Vinícius querem fazer mais uma consideração e a gente já encerra. E se alguém também quiser fazer uma pergunta, ainda dá tempo. Vinícius, alguma consideração? Bem, novamente gostaria de agradecer aqui ao Lourdes pelo convite, a presença do embaixador Cooper, o cônsul Fernandes também, e reiterar, né, o ponto que acho que a Lourdes conseguiu resumir muito bem, né, a ideia de que isoladamente os países da região, eles não conseguirão superar os seus desafios. E, novamente, o Uruguai, ele acaba sendo uma inspiração, né, por conta dos seus programas, sobretudo investimento em capital humano, né, adquire uma vantagem comparativa, como alguns diriam até, uma vantagem competitiva, né, no mundo atual, que é de inspiração, né? Isso não pode ser aplicado ou replicado em todos os pontos de países maiores como a Argentina e Brasil. Sem dúvida, temos muito o que aprender com o nosso vizinho. Mas gostaria de reiterar, né, a importância dessa articulação regional entre líderes, independentemente de suas posições políticas, no mundo pós-pandemia, no mundo que caminha para uma bipolaridade, um mundo que nos apresentará aí mais desafios além daqueles que nós temos acumulado ao longo da nossa história. Mas a experiência de fato de 30 anos de Mercosul não deve ser jogada fora, ela deve ser sendo atualizada e pensar, né, naquilo que chamamos academicamente dos acordos de segunda e sobretudo de terceira geração, ou seja, questões que vão além das tarifas, dos serviços, questões que envolvem articulação na ciência e tecnologia, questões de patentes, questões de investimentos, porque juntos seremos mais fortes, não apenas perante o mundo, mas seremos mais fortes para as nossas populações, que merecem, sem dúvida, patamares mais elevados ainda de desenvolvimento. Muito obrigado. Muito obrigada, professora. Aqui temos uma pergunta, lanço para os dois antes das considerações finais do cônsul Facundo. Cris Moura pergunta: o que fazer com as ideologias que polarizam o mundo e a América do Sul? Como unir os opostos nessa parceria? É uma pergunta que dá para outra live, viu, Cris? Se eles puderem responder rapidamente a isso, eu agradeço. Cônsul Facundo, resposta a essa pergunta e as suas considerações.
Bom, eu acho que o projeto Mercosul é um projeto que é mais grande das mudanças dos governos. É um projeto que se dirige a melhorar as condições de vida das pessoas. E quando você tem isso certo, quando você tem esse objetivo sobre a mesa, né, não sei se é uma expressão bem falada, mas quando você tem essa certeza, você tem que se dirigir a atingir esse objetivo. Então, os países representam os povos, representam os interesses de seus povos, mas além das trocas, das mudanças nos governos. Eu acho que o Mercosul é um projeto deste tipo, um projeto sério, que tem uma meta firme, além dos diferentes caminhos que ha tomado ao longo da sua história, mas é um projeto que conta com o respaldo dos países membros, dos países parte, e eu acho que essa é a maior vantagem que tem o bloco, e tendo isso em consideração, como falei, as mudanças de governo vão por outro caminho. Vinícius, alguma consideração sobre a questão ideológica que tende a nos separar, né? Como evitar que a questão ideológica nos separe e como, apesar disso, se unir? Bem, a resposta na teoria ela é simples, né? Nós devemos sempre priorizar o interesse nacional. E quem guarda o interesse nacional, independentemente dos governos A, B, C ou D, não importa se são de esquerda ou de direita, quais as tendências? São os servidores públicos, no caso específico das relações internacionais, os diplomatas, né, com treinamento profissional. Não que a diplomacia não possa se valer do conhecimento, né, de expertos, de pessoas com conhecimentos específicos, até ela não pode ser tão insulada no mundo atual. Mas uma diplomacia profissional é a garantia de que tenhamos e teremos no futuro sempre o interesse de longo prazo prevalecendo sobre escolhas de governos que, com boa ou má intenção, podem ser equivocadas. E o Mercosul, faço eco aqui as palavras do cônsul Fernandes, acho que exemplifica isso muito bem, porque sobreviveu a governos de diversas tendências ao longo de 30 anos, mas, usando a palavra de outro chanceler brasileiro, o embaixador Recupero citou o Celso Laffer, eu citaria um chanceler, um ex-chanceler, o Luiz Felipe Lampreia, que escreveu na sua biografia, ele falou, o título é Brasil e os Ventos do Mundo, né? Ele argumentava, o Brasil sempre deve seguir os ventos do mundo. E os ventos do mundo requerem também uma adaptação dos projetos de integração regional. Não tem uma fórmula pronta, mas acredito que boa parte do que discutimos aqui reflete essa necessidade de estarmos acima das ideologias, mas em função dos desafios do mundo contemporâneo, que inclui trazer para o Mercosul questões de ciência, de tecnologia, outras formas além da mera integração tarifária que dominou até hoje a integração do bloco. Mas, em suma, profissionalismo é a palavra-chave para mantermos os interesses nacionais e o interesse, portanto, do povo acima de tudo. Muito obrigada, professor Vinícius. Obrigada, cônsul Facundo, cônsul comercial do Consulado Geral da República Oriental do Uruguai em São Paulo. Embaixador Recupero, o senhor quer fechar o evento fazendo suas últimas considerações? Com o senhor a gente fecha. Com prazer. Eu acompanhei a discussão e considero que foi muito interessante essa troca de pontos de vista. Sobretudo, me impressionou bastante que ela foi predominantemente voltada para o futuro, né? Mostrando, sobretudo, as oportunidades que nós podemos ter quando finalmente conseguimos superar as dificuldades atuais. Agora, eu gostaria de dizer, sabe, um pouco por causa do meu passado ligado à relação com o Uruguai, que na relação bilateral entre o Uruguai e o Brasil,
existem alguns projetos muito interessantes que ficaram esquecidos por muito tempo e que eu espero que, em algum momento, os dois países sejam capazes de reviver, sabe? E um desses projetos era o projeto do desenvolvimento conjunto da Bacia da Lagoa Mirim. Esse é um projeto muito interessante, que foi bastante discutido anos atrás no âmbito do Tratado dos Países da Bacia do Prata. Infelizmente, ele acabou um pouco esquecido, não por culpa do projeto em si, é que os países da Bacia do Prata perderam muito tempo com divergências bilaterais, né? A Argentina e o Brasil, em relação à questão de Itaipu e de Corpus, né? O Uruguai e a Argentina, depois, devido àquele problema da construção da papeteira, né? A grande fábrica de celulose e de papel, né? Que provocou uma reação bastante difícil, né? Da parte dos argentinos. Então, isso acabou perturbando. Agora, eu sempre fui um grande entusiasta desses projetos de desenvolvimento que têm uma base geográfica, sabe? E um deles é esse do desenvolvimento conjunto da Bacia da Lagoa Mirim, porque o norte do Uruguai e o sul do Rio Grande do Sul formam uma região que tem muitas características comuns, né? Inclusive, tem uma história comum, né? Vocês sabem que, embora hoje em dia pouca gente lembre disso, a não ser os que são nativos daquela região, né? Durante muito tempo, até o começo do século XX, nas guerras civis, nas lutas entre brancos e colorados ou entre imperiais e farroupilhas, né? Havia uma participação de uruguaios e brasileiros de uma maneira indistinta, né? Pouca gente sabe, por exemplo, né? Que no começo da República no Brasil, né? Quando houve a grande rebelião federal no Rio Grande do Sul, ela começou justamente com o ingresso no território brasileiro de um grande caudilho que era brasileiro e uruguaio, Gumercindo Saraiva. Ele entrou no território brasileiro com uma força de 400 lanceiros uruguaios, né? E ele era irmão do Aparício Saravia, que foi o último grande líder dos blancos, na última rebelião ainda contra o presidente Bache, né? No começo do século XX. Né? Tanto Gumercindo como Aparício eram de uma família brasileira. Eles são de uma localidade perto da fronteira do Chuí, em Santa Vitória do Palmar, né? Só que muitos se radicaram no Uruguai e mudaram o nome, passaram a se chamar Saravia, né? Pouca gente sabe, por exemplo, que o grande líder da Revolução Farroupilha no Rio Grande do Sul, Bento Gonçalves, ele era casado com uma uruguaia, viveu boa parte da vida no Uruguai, e ele foi um dos que lutaram junto com o Artigas, né? Ele foi um dos lugares tenentes do Artigas, né? Mesmo às vezes em luta contra o Império do Brasil. Portanto, as coisas eram muito entrelaçadas, né? Tanto Gumercindo como Aparício morreram lutando, né? Gumercindo morreu perto de Santiago do Boqueirão e Aparício, ele foi ferido no Uruguai e morreu em Aceguá, do outro lado da fronteira. E isso não faz muito tempo, né? Eram, digamos, há 110 anos atrás, as duas nações tinham um entrelaçamento muito grande, né?
Há até uma fotografia curiosa, né, da Revolução Federalista, quando as tropas do Gumercindo Saraiva ocuparam Curitiba, em 1894, há uma fotografia de toda a cavalhada na frente da prefeitura e na frente está o Aparício Saraiva com um poncho com as cores orientais, azul e branco, o que é muito curioso, né? Porque era uma revolução dentro do Brasil, né? E ele está com as cores da bandeira uruguaia, né? Então, é essa história, que é muito entrelaçada, eu conheço bastante, porque eu palmilhei aquela fronteira, sabe? E a verdade é que os uruguaios sabem, né, que no século XIX, uma parte importante da população uruguaia tinha sangue brasileiro, né? Ao norte do Rio Negro, né, todos aqueles departamentos, né, do norte do Rio Grande, do Rio Negro, eram departamentos com muitas famílias de origem luso-brasileira, né? Então, é uma união de sangue, uma união muito profunda, né? E eu gostaria um dia que se retomasse essa ideia da integração através das bacias, porque o potencial é muito grande, sabe? O desenvolvimento, por exemplo, da bacia da Lagoa Mirim tem projetos já bem avançados. E eu espero que algum dia, infelizmente, hoje, poucos lembram disso, apenas pessoas que têm a minha idade, né? Daqui um pouco não haverá mais muita gente que mantenha essa tradição. Mas eu vejo um futuro ainda muito grande, inclusive para esse desenvolvimento conjunto dos territórios. Porque por isso é que eu acho muito interessante aquilo que vocês discutiram aí um momento, sobre a possibilidade de pessoas morarem, né, de residirem e trabalharem, né, no Uruguai, né? Eu acho que seria uma coisa muito positiva, sobretudo agora que os dois países já não têm um crescimento de população tão grande, né, e já não há aquela pressão demográfica, né? Então, nós temos essa perspectiva no futuro de um desenvolvimento de muitas regiões dos nossos países que ficaram um pouco esquecidas, né? Sobretudo essa grande região da campanha, né? Da fronteira, né? Que é uma região interessante. Vocês sabem, por exemplo, os que estão familiarizados com a literatura platense, né? Conhecem, sem dúvida, o grande poema argentino do Martín Fierro, né? Mas pouca gente sabe que o José Hernández escreveu boa parte do poema quando ele estava no exílio em Santana do Livramento, que era uma cidade que mantinha muito vivas as tradições gauchescas, né? Então, pouca gente sabe que tudo isso vem de um passado cultural em que essa área formava, como forma até hoje, uma área cultural comum, né? Uma área que tem muita coisa ainda a recuperar desse passado. Portanto, eu aproveito apenas para saudar esse momento, porque acho que nós precisamos recuperar esse passado cultural comum com o Uruguai, com a Argentina, com o Paraguai, para que o Mercosul, além da dimensão econômica, tenha também uma dimensão humana, né? Uma dimensão cultural, né? E o Uruguai, com a sua cultura tão rica, né? Grandes pintores, né? Grandes escritores até hoje, né? Grandes críticos, grandes ficcionistas, né? Tem muito a nos dar. Eu, por exemplo, quando vou a Montevidéu, passo, em geral, um dia inteiro só nas livrarias, né? Porque as livrarias de Montevidéu têm um encanto. Eu convido aqui os brasileiros que não conhecem, são livrarias que lembram aquelas livrarias de antigamente, né? Que são livrarias enciclopédicas, né? Que tem tudo, né? Você se perde dentro delas, né? São livrarias
que tem acumulado os livros de gerações e gerações. Eu espero que haja outros que vão ao Uruguai para conhecer essa rica tradição do Uruguai na sua cultura e na sua história. Desculpem ter falado um pouco demais, mas é o meu entusiasmo por Montevidéu e pelo Uruguai, pelo norte do Uruguai, que eu conheço também bastante. Viu? Muito obrigado a todos. Obrigada, embaixador, por suas considerações. Não temos mais tempo, temos que encerrar, mas, Facundo, por que República Oriental do Uruguai? Ninguém descobriu, ninguém falou por que esse nome. Eu acho que no chat da live tem uma explicação muito boa, muito legal, mas se você quiser, eu posso explicar também, mas acho que temos que dar os créditos para quem falou aí. E não me passaram, se você quiser falar o que estão falando no chat, que não me passaram aqui. Sim, fala. Somos República Oriental do Uruguai por nossa ubicação geográfica ao oriente do rio Uruguai. Depois, a pessoa que falou explica ainda mais e fala que somos república por nosso sistema de governo presidencialista e democrático. E somos Uruguai porque uma palavra guarani que refere aos pájaros, aos, como falam, pássaros, né? O rio dos pássaros pintados. Então, aí tem uma explicação bem completa, mas o imediato, que às vezes confunde a inclusão dentro do nome do país, do oriental, mas é precisamente por isso, por nossa ubicação a oriente do rio Uruguai. Muito bem, gente, fechou, terminamos a live. Muito obrigada pela presença do cônsul comercial do Consulado Geral da República Oriental do Uruguai, Facundo Fernandes, do professor Vinícius Vieira da FAAP e do embaixador Ricu, pero que, como sempre, a gente tem que marcar outra live só para falar dessas questões históricas, dessas anedotas maravilhosas entre os nossos povos. Muito obrigada a todos, obrigada pela presença de vocês, e fica gravado isso no canal do YouTube da FAAP. Tchau, tchau, gente. Obrigada, viu?